para a nossa leitura diária agora, esse dia 2 de julho. Os capítulos 89 ao capítulo 100 do livro de Salmos, 2 de julho. 89 diz assim: Traz-se à memória o pacto de Deus com Davi, a fim de que Deus livre o seu povo dos males presentes, mas que o de Etã, o ex-israelita, né? Então vemos Davi cantando, orando salmos, vemos Asaf cantando e orando salmos, e agora vamos ver Etã, que diz assim: As benignidades do Senhor cantarei perpetuamente. Com a minha boca manifestarei a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse eu, a tua benignidade será edificada para sempre. Tu confirmarás a tua fidelidade até os céus, dizendo: Aleluia. Fiz o concerto com o meu escolhido, jurei ao meu servo Davi. A tua descendência estabelecerei para sempre e edificarei o seu trono de geração em geração. Os céus louvarão as tuas maravilhas, ó Senhor, e a tua fidelidade também na Assembleia dos Santos. Pois quem no céu se pode igualar ao Senhor? Quem é semelhante ao Senhor entre os filhos dos poderosos? Deus deve ser um extremo tremendo na Assembleia dos Santos e grandemente reverenciado por todos os que o cercam. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é forte como tu, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti? Tu dominas o ímpeto do mar, quando as suas ondas se levantam, tu as fazes aquietar. Tu quebrantastes a Raabe como se fora ferida de morte. Espalhastes os teus inimigos com o teu braço poderoso. Teus são os céus e tua é a terra. O mundo e a sua plenitude, tu os fundaste. O norte e o sul, tu os criaste. O Tabor e o Hermon regozijam-se em teu nome. Tu tens o braço poderoso, forte é a tua mão, e elevada a tua destra. Justiça e juízo são a base do teu trono. Misericórdias e verdade são adiante do teu rosto. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Andará, ó Senhor, na luz da tua face. Em teu nome se alegrará todo o dia, e na tua justiça exaltará, pois tu és a glória da tua força, e pelo teu favor será exaltado o nosso poder. Porque o Senhor é a nossa defesa, e o Santo de Israel o nosso rei. Então, em visão falaste do teu santo, e disseste: socorri um que é esforçado. Exaltei a um eleito do povo. Achei a Davi, meu servo, com o meu santo óleo ungido. Com ele a minha mão ficará firme, e meu braço fortalecerá. O inimigo não o importunará, nem o filho da perversidade o afligirá. E eu derribarei os seus inimigos perante a sua face, e ferirei os que o aborrecem. E a minha fidelidade e a minha benignidade estarão com ele. E meu nome será exaltado em seu poder. E porei a sua mão no mar e a sua direita nos rios. Ele me invocará dizendo: Tu és meu Pai, meu Deus, e a rocha da minha salvação. Também por isso lhe darei um lugar de primogênito. Falo-ei mais elevado do que os reis da terra. A minha benignidade guardarei para sempre, e o meu conserto
e será firme. E conservarei para sempre a sua descendência e o seu trono como os dias do céu. Se os seus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se profanarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então visitarei com a vara a sua transgressão e a sua iniquidade com açoites, mas não retirarei totalmente dele a minha benignidade, nem faltarei a minha fidelidade, não quebrarei o meu conserto, não alterarei o que saiu dos meus lábios. Uma vez jurei por minha santidade, não mentirei a Davi. A sua descendência durará para sempre, e o seu trono será como o sol perante mim. Será estabelecido para sempre como a lua, e a testemunha no céu é fiel. Mas tu rejeitaste e aborreceste, tu te indignaste contra o teu ungido, abominastes o conserto do teu servo, profanastes a sua coroa, lançando-a por terra, derribaste todos os seus muros, arruinastes as suas fortificações. Todos os que passam pelo caminho o despojam, tornou-se ele o opróbrio dos seus vizinhos. Exaltaste a destra dos seus adversários, fizeste com que todos os seus inimigos se regozijassem. Também embotastes o fio da sua espada, e não sustentastes na peleja. Fizeste cessar o seu esplendor, e deitastes por terra o seu trono. Abreviaste os dias da sua mocidade, cobriste-os de vergonha. Até quando, Senhor? Escondes? Até quando, Senhor? Escondeste-te, hás para sempre. Arderá a tua ira como fogo. Lembra-te de quão breves são os meus dias, porque criarias debalde todos os filhos dos homens. Que homem há que viva e não veja a morte, ou que livre a sua alma do poder do mundo invisível? Senhor, onde estão as tuas antigas benignidades que jurastes a Davi pela tua verdade? Lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos, e de como trago no meu peito o escárnio de todos os povos poderosos, com o qual, Senhor, os teus inimigos têm difamado, com o qual têm difamado as pisadas do teu ungido. Bendito seja, Senhor, para sempre. Amém e amém. Salmo 90. A fraqueza do homem e a providência de Deus. Oração de Moisés, varão de Deus. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio de geração em geração. Antes que os montes nascessem, porque tu formastes a terra e o mundo, sim, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição e dizes: volvei, filhos dos homens, porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou e como a vigília da noite. Tu os leva como corrente de água, são como um sono, são como a erva que cresce de madrugada cresce e floresce, à tarde corta-se e seca, pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti pusestes as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos à luz do teu rosto, pois todos os nossos dias vão passando na sua indignação. Acabam-se os nossos anos como um conto ligeiro. A duração da nossa vida é de 70 anos, e se alguns pela sua robustez chegam a 80 anos, o melhor deles é a canseira e enfado, pois passa rapidamente e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira e a tua cólera?
segundo o temor que te é devido. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos coração sábio. Volta-te para nós, Senhor, até quando? E aplaca-te com os teus servos. Sacia-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus, e confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. (91) A segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, ele é meu Deus, meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, debaixo das suas asas estará seguro. A tua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nem o mal te cederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, tocarás aos pés o filho do leão e a serpente. Os que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei, pô-lo-ei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei a abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. 92. O salmista louva a Deus por amor da sua obra, justiça e graça. Salmo e cântico para o sábado. Salmo e cântico para o sábado. Então esses 90 e 91, com certeza aqui, são de Moisés. 92 também, acredito que seja. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e o 100 também. Vamos lá. 92 é uma canção, né? Um salmo cântico para o sábado. Bom é louvar ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua fidelidade, sobre um instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com som solene. Pois tu, Senhor, me alegrastes com os teus feitos. Exultarei nas obras da tua mão, das tuas mãos. Quão grandes são, Senhor, as tuas obras, muito profundos são os teus pensamentos. O homem brutal nada sabe, e o louco não entende isto. Brotam os ímpios como a erva, e florescem todos que praticam a iniquidade, mas para serem destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, és o Altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão. Serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Mas tu exaltarás o meu poder como o do unicórnio. Serei ungido com óleo fresco. Os meus olhos verão
cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos. Os meus ouvidos deles se certificarão quanto aos malfeitores que se levantam contra mim. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e fluorescentes, para anunciarem que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. 93. O poder e a majestade do reino de Deus. O Senhor reina, está vestido de majestade. O Senhor se revestiu e cingiu de fortaleza. O mundo também está firmado e não poderá vacilar. O seu trono está firme desde então. Tu és desde a eternidade. Os rios levantam ao Senhor. Os rios levantam o seu ruído. Os rios levantam as suas ondas. Mas o Senhor, nas alturas, é mais poderoso do que o ruído das grandes águas e do que as grandes ondas do mar. Muito fiéis são os teus testemunhos. A santidade convém à tua casa, Senhor, para sempre. 94. Apelo à justiça de Deus contra os malfeitores. Ó Senhor Deus, a quem a vingança pertence, ó Deus, a quem a vingança pertence, ó mostra-te resplandecente, exalta-te tu, és juiz da terra, dá o pago aos soberbos. Até quando os ímpios, Senhor, até quando os ímpios saltarão de prazer? Até quando proferirão e dirão coisas duras e se gloriarão todos os que praticam a iniquidade? Reduzem a pedaços o teu povo, Senhor, e afligem a tua herança. Matam a viúva e o estrangeiro, e ao órfão tiram a vida. E dizem: o Senhor não o verá, nem para isso atentará o Deus de Jacó. Atendei, ó brutais dentre o povo, e vós loucos, quando sereis sábios. Aquele que fez o ouvido não o ouvirá, e o que formou o olho não verá. Aquele que argui as nações não castigará, e o que dá ao homem o conhecimento não saberá. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são vaidade. Bem-aventurado é o homem a quem tu repreendes, ó Senhor, e a quem ensinas a tua lei, para lhe dares descanso nos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. Pois o Senhor não rejeitará o seu povo, nem desamparará a sua herança, mas o juízo voltará a ser justiça, e não hão de segui-lo todos os retos de coração. Quem será por mim contra os malfeitores? Quem se porá ao meu lado contra os que praticam a iniquidade? Se o Senhor não fora em meu auxílio, já minha alma habitaria no lugar do silêncio. Quando eu disse: o meu pé vacila, a tua benignidade, Senhor, me susteve, multiplicando-se dentro de mim os meus cuidados. As tuas consolações reanimaram a minha alma. Podia acaso associar-se comigo o trono de iniquidade que forja o mal, tendo por pretexto uma lei? Acorrem em tropel contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. Mas o Senhor foi o meu alto retiro, e o meu Deus, a rocha em que refugiei. A rocha em que refugiei. E fará recair sobre eles a sua própria iniquidade, os destruirá na sua própria malícia. O Senhor, nosso Deus, o destruirá. 95. O salmista convida a louvar e celebrar ao Senhor. 20. Cantemos ao Senhor, cantemos com júbilo a rocha da nossa salvação.
Apresentemo-nos ante a sua face, com louvores, e celebremo-lo com salmos. Porque o Senhor é Deus, grande e Rei, grande acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes são suas. Seu é o mar. Seu é o mar, pois ele o fez, e as suas mãos formaram a terra seca. Ao 20, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor que nos criou, porque Ele é o nosso Deus e nós, povo do seu pasto, e ovelhas das suas mãos. Se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais o coração como em Meribá, e como no dia da tentação no deserto, quando vossos pais me tentaram, provaram-me e viram a minha obra. 40 anos estive desgostado com esta geração e disse: é um povo que erra de coração e não tem conhecimento dos meus caminhos. Por isso jurei a minha ira que não entrarão no meu repouso. Convite, Salmo 96. Convite a toda a terra para louvar e temer ao Senhor. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor todos os moradores da terra. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Anunciai a sua salvação de dia em dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas. Porque grande é o Senhor e digno de louvor, mais tremendo do que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos são coisas vãs, mas o Senhor fez os céus. Glória e majestade estão ante a sua face. Força, formosura no seu santuário. Dai ao Senhor, ó famílias dos povos. Dai ao Senhor glória e força. Dai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Trazei oferendas e entrai nos seus atos. Adorai ao Senhor na beleza da santidade. Tremei diante dele todos os moradores da terra. Dizei entre as nações: o Senhor reina. O mundo também se firmará para que se não abale. Ele julgará os povos com retidão. Alegrem-se os céus e regozije-se a terra. Brame o mar e a sua plenitude. Alegre-se o campo com tudo o que há nele. Então se regozijarão todas as árvores do bosque ante a face do Senhor, porque vem a julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos com a sua verdade. 97. A majestade do reino de Deus, o castigo dos ímpios, exaltação, a piedade e o regozijo. O Senhor reina, regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas, nuvens, obscuridade estão ao redor dele, justiça e juízo são a base do seu trono. Adiante dele vai um fogo que abrasa os seus inimigos em redor. Os seus relâmpagos alumiam o mundo. A terra viu e tremeu. Os montes se derretem como cera na presença do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Confundidos sejam todos os que servem às imagens de escultura, que se gloriam de ídolos inúteis. Prostrai-vos diante dele todos os deuses. Sião ouviu e se alegrou. Os filhos de Judá se alegraram por causa da tua justiça, ó Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo em toda a terra, muito mais elevado que todos os deuses. Vós que amais ao Senhor, aborrecei o mal. Ele guarda a alma dos seus santos. Ele os livra das mãos dos ímpios. A luz semeia-se para o justo e a alegria para os retos de coração. Alegrai-vos, ó justos, no Senhor, e dai louvores em memória da sua santidade. 98. Convida-se a louvar ao Senhor por amor da sua salvação. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque Ele fez maravilhas
A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. O Senhor fez notória a sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua benignidade e da sua verdade para com a casa de Israel. Todas as extremidades da terra viram a salvação do nosso Deus. Lembrai com júbilo, celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Dai brados de alegria, regozijai-vos e cantai louvores. Cantai louvores ao Senhor com a harpa e a voz do canto, com trombetas e som de buzinas. Exultai perante a face do Senhor do Rei. Brame o mar e a sua plenitude, o mundo e o que nele habitam. Os rios batam palmas. Regozijem-se também as montanhas perante a face do Senhor, porque vem a julgar a terra. Com justiça julgará o mundo e o povo com equidade. 99. A grandeza do reino de Deus. O Senhor reina. Tremam as nações. Ele está entronizado entre os querubins. Comova-se a terra. O Senhor é grande em Sião e mais elevado em todas as nações. Louve o teu nome, grande e tremendo, pois é santo, e a força do rei ama o juízo. Tu firmas a equidade, faz juízo e justiça em Jacó. Exaltai ao Senhor nosso Deus e prostrai-vos diante do escabelo de seus pés, porque ele é santo. Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e Samuel entre os que invocam o seu nome, clamavam ao Senhor e ele os ouvia. A coluna de nuvem lhes falava, eles guardavam seus testemunhos, os estatutos que lhe deram. Tu os escutaste, Senhor, nosso Deus. Tu fostes um Deus e lhes perdoaste, posto que vingador dos seus feitos. Exaltai ao Senhor nosso Deus e adorai no seu santo nome, porque o Senhor nosso Deus é santo. Aleluia. 100. Exorta-se toda criatura. Exorta-se toda criatura a celebrar o Senhor. Salmo de louvor. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele e não nós, que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor, em seus átrios com hinos, louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração em geração. Aleluia. Então a gente finaliza aqui nossa live de leitura do livro de Salmos, Salmos 89 ao Salmo 100. Até a próxima, se Deus quiser.